Graças a Deus, a paz de Cristo, meu irmão, minha irmã, que prazer é poder estar em oração contigo. Que glórias, que honra ao nosso Deus poder fazer mais uma oração com a minha irmã, com o meu irmão, através aqui desta rede social. Deus seja louvado. Deus seja exaltado. Eu confesso para minha irmã, para o meu irmão, que a minha fé tem se renovado todos os dias em oração aqui contigo. Amém? Eu quero que a minha irmã, o meu irmão, já coloque aqui nos comentários o seu bom dia e consagrado. Amém? Coloque nos comentários, assim, bom dia e consagrado. O nosso dia, ele precisa ser consagrado todos os dias, pois a palavra de Deus diz que todos os dias a misericórdia do Senhor se renova sobre nós. Todos os dias Deus nos alcança com a sua infinita e grandiosa misericórdia. Amém? Eu quero agora entregar um versículo muito mas muito importante para a sua vida, para os teus caminhos, que está no livro de Mateus, capítulo 5, versículo 18. Ouça o que Deus fala ao nosso coração. Mateus, capítulo 5, versículo 8. Amém? Versículo 8. Olha só. Bem-aventurados os limpos de coração, porque verão a Deus. Glórias ao Senhor. Olha o que ele está dizendo. Bem-aventurado os limpos de coração. Meu querido, minha querida, entenda algo mais muito importante para os teus caminhos e para esse ano que está acabando de iniciar. Nós estamos encerrando hoje a primeira semana de 2024. Bem-aventurado, ou seja, onde você for, você vai ser bem-aventurado. Você pode ir para outra cidade, para outro lugar. Se o teu coração está limpo com Deus, aonde você for, você vai ser bem-aventurado. Você vai ser um bem-aventureiro, tá bom? Tem aqueles que é aventureiro, que fica viajando de canto para canto, de lugar para lugar. Ele é aventureiro. Já ouviu falar do aventureiro? É. Tem aquela pessoa que ela viaja, ela sai de uma cidade, vai para outra. Aí ela chegou naquele local, ela fala assim, não, mas se eu for para outro local, lá sim vai dar certo. Não, porque lá é assim, não, porque é o aventureiro. Existe o aventureiro, tá bom? E existe o bem-aventurado. O que tem o coração limpo, que anda com Deus, o que tem a sua fé alicerçada em Deus, ele se chama bem-aventurado. Ele pode ir para qualquer lugar. Ali o Senhor vai honrá-lo. Amém? Agora, aquele que não tem o coração limpo com Deus, aquele que não tem a morada do Altíssimo no seu coração, ele é o aventureiro. Você pode até conhecer alguém. Você pode até conhecer alguém que é aventureiro, né? Só que eu tenho certeza que você também vai conhecer alguém que é bem-aventurado. Tudo que essa pessoa tem nas mãos dá certo. Amém? Tudo que essa pessoa tem nas mãos flui. O que tem o coração limpo com Deus é bem-aventurado. Aquele que não... Como assim, pastor? Coração limpo com Deus? Meu irmão, minha irmã, o coração são os nossos desejos, os nossos sentimentos. Tem pessoa que ela quer fazer algo para Deus. Olha essa aqui, eu vou dar um exemplo, tá bom? Tem pessoas que quer fazer algo para Deus, aí ela fala assim, não, meu Deus, eu só consigo fazer se sobrar tempo. Se sobrar tempo, eu vou e faço. Não, eu fiz um compromisso de ir numa igreja, de ir num culto. Não, mas
Se me sobrar na finança para me colocar a gasolina no carro, aí eu vou. Se o meu carro tiver bens e eu estiver tudo bem, aí eu vou. Ela ou ele está sendo maldoso com Deus. Ela sabe, ele sabe que pode sim buscar Deus, que pode sim se aplicar o coração com Deus, que não precisa que tudo em sua vida esteja perfeito para que vá buscar Deus, que mesmo em meio às lutas, dificuldades, ela pode sim buscar o Senhor. Aí o coração não está sendo limpo com Deus, não tem como ser bem-aventurado. Tem como enganar Deus? Eu lhe pergunto. Tem como você driblar o Senhor? Não tem. Mas tem pessoas que acham que tem como. Entendeu a diferença? Aí aquele que tem o coração limpo e é sincero e é honesto com Deus e se aplica com Deus, Deus vai lá e honra. Deus vai lá e abençoa. Esses dias eu atendi uma senhorinha. Atendia não, eu conversava com ela aqui na igreja, né? Nós temos o santuário, a igreja física, e eu falava com essa senhorinha, ela estava aqui ajudando a fazer algumas coisas, e eu falava para ela, falava, e ela glorificando a Deus com a vida dela, com o testemunho dela, e eu falava, irmã, Deus é maravilhoso, né? Ela falou, sim, pastor, Deus é maravilhoso, e ela contando as bênçãos. Aí eu falei para ela, eu falei, irmã, tá vendo como a nossa vida é abençoada, mas não é por mérito. Não é porque também nós somos os tal que sabemos de tudo, né? Não. Essa irmã, gente, a vida financeira dela tá ok, sabe? As coisinhas dela da casa dela tá ok. A saúde dela tá ok, tá tudo certinho. Entende? E detalhe, pasme aqui. Essa senhora ela não sabe ler e nem contar. Mas a vida financeira dela tá ok. A saúde dela tá ok. As coisas tá tudo certinho. Para você ver, gente, que não é por mérito. Não é pela pessoa ter alguma, possuir alguma coisa. É pela pessoa andar com Deus. Andou com Deus, meu irmão. Você, aonde você for, você vai ser bem-aventurado. Essa senhorinha não sabe nem contar, gente. Não desmerecendo ela, pelo contrário. Eu estou glorificando aqui o nome do Senhor através da vida dela. E a finança dela, que era para estar um caos, porque quem, né? Não, pastor, tá tudo ok, tá tudo certinho. Tá tudo. Falei, meu Deus do céu, não é mérito, não é por a pessoa. É simplesmente por a pessoa estar voltada e limpa com o coração a Deus. Amém? Vamos orar? Vamos falar com Deus? Vamos invocar o Senhor? É forte isso, né, meu irmão e minha irmã? É momento de oração. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, eu invoco o Senhor, meu Pai. E eu peço que o Senhor, em nome de Jesus, alcance a minha irmã ou meu irmão e faça a tua obra. O teu milagre há de acontecer agora. As maravilhas do Senhor há de acontecer. Toca nesse coração, toca na vida, na família, nos caminhos, na saúde. Aonde existia um problema, uma luta, uma situação, um levante, o Senhor repreenda em nome de Jesus. Diga em nome de Jesus, meu Pai. Toca no meu familiar, na minha família, nos meus caminhos e faça a tua obra. Diga, eu profetizo, eu declaro, meu Deus, que esse dia vai ser uma bênção, esse dia o Senhor vai alcançar e vai fazer maravilhas acontecer e todos hão de glorificar o seu nome. Em nome de Jesus, diga eu declaro sobre a minha vida e os meus caminhos que serão dias de vitórias do Senhor. Em nome de Jesus, levanta tua mão e diga o meu dia, o meu sábado está consagrado ao Senhor. Diga eu consagro ao Senhor em nome de Jesus, para a honra e glória do nosso Deus. Diga amém e graças a Deus. Minha irmã, meu irmão, em nome de Jesus. A tua vida está abençoada, os teus caminhos estão abençoados. Aonde você for, estará abençoado. Basta você deixar o seu coração limpo para com Deus. Amém? Curte aqui a transmissão, deixe o seu gostei, compartilha com 7 amigos nos seus status esta oração em nome de Jesus. Fique com Deus, um abraço em nome de Jesus e até a próxima oração. Deus é contigo e o pastor Jonas também. Deus te abençoe, até mais em nome de Jesus.